Neste vídeo, eu vou mostrar como instalar duas ferramentas básicas para programar em Java, que são a JDK e o Eclipse. Se você já tiver o Eclipse instalado na máquina, ou se você já tiver familiaridade com esse processo de baixar e instalar ferramentas, você pode simplesmente pular para o próximo vídeo. Se não, esse vídeo vai te mostrar os primeiros passos. Então vamos lá. Vamos acessar o site oracle.com. Nesse site vai ter um link aqui, Downloads. Você aponta o mouse para ele e depois clica nesse outro link, Java for Developers. Agora você clica nessa primeira imagem aqui, ó, Java Download. E agora, nesse primeiro quadrinho, tem um acordo de licença que você precisa aceitar clicando aqui. E agora você deve encontrar nessa lista de sistemas operacionais o seu sistema operacional. No meu caso, eu estou no Windows 64 bits, então eu vou baixar esse daqui. Vou salvar esse arquivo em qualquer diretório. E beleza. Se você estiver no Linux, Ubuntu ou derivados, tem um outro jeito de instalar JDK que é por meio do apt-get, que é mais fácil. Dê uma olhada na descrição do vídeo, se esse for o seu caso, se você tiver um Linux Ubuntu ou derivado. Se você estiver no Mac, aqui tem uma opção de download para Mac, e se você estiver no Windows, vai ser exatamente como eu estou fazendo. Agora vamos acessar o site do Eclipse, eclipse.org. Vai ter um link aqui à direita, Download. E aí vão aparecer diversas versões do Eclipse. Eu recomendo que você baixe essa daqui, Eclipse IDE for Java Developers. É a versão mais simples, para Java básico é o suficiente. Vou baixar o Windows 64 bits aqui, que é o caso do meu sistema operacional. Vou clicar nesse botão Download e ele vai começar a fazer o download para mim. Beleza. Para ganhar tempo, eu já deixei esses dois arquivos baixados. Então vamos direto a eles. Aqui estão, a JDK é um arquivo executável, vamos começar por ela. Vamos abrir esse arquivo, é um instalador normal. Para você instalar, basta fazer o famoso next, next, finish. Não tem nenhum segredo, não tem nenhuma opção que você precise alterar. Então vou clicar em next, next, vou aguardar. Daqui a pouco ele vai me fazer mais uma pergunta. Pode clicar em próximo. Quase terminando. Beleza, terminou. Agora vamos para o Eclipse. O Eclipse é um arquivo zip, então basta você extrair esse zip. Ele vai gerar um diretório chamado Eclipse. Dentro dele vai ter um executável. Basta você abrir esse executável para abrir o Eclipse. E essa pasta Eclipse você pode mover para onde você quiser. Pode pôr em arquivos de programas se você quiser. No meu caso, eu vou deixar aqui mesmo. Vamos abrir então o Eclipse. Ele vai te perguntar onde você quer salvar o seu workspace. Olha só. O que é Workspace? É o diretório onde o Eclipse grava os seus projetos e as suas preferências. Você pode manter essa opção padrão do jeito que está, e se você quiser usar sempre a mesma, pode marcar essa caixinha aqui para ele não ficar te perguntando. Então, dê um OK. Está carregando. Você vai ver uma janela como essa. E agora basta você clicar nessa setinha Workbench aqui no canto e você vai ver a tela principal do Eclipse. Então é isso. Já estamos com a JDK e Eclipse instalados. No próximo vídeo, nós vamos configurar o Eclipse e em seguida nós vamos começar a escrever código Java. É isso.